Benzonomi, lagartixa de casa. Lagartixa? Isso. Você veio com quem, lagartixa? Com minha mãe. Sua mãe? Cadê a sua mãe? Cadê? Ah, tá ali, perguntando. Tá. Foi ela que deu esse nome, provavelmente. Sim. Sim, seu sobrenome? Tixa. Tixa, lagartixa. Lagartixa, Tixa. Tá, legal. Bem-vindo, tá? Tá gostando do show? Sim. Legal. Lagartixa. Desculpa, só pergunta que você tá dando risada dele. É, por quê? Porque o nome dele não é lagartixa. Não? E o seu, qual que é? O seu, qual que é? O meu é lagartixa. Ah, não. Ah, o seu é lagartixa. Ah, não. Mas não é o mesmo sobrenome. Não, mas às vezes é comum o nome João, José, José. Tem que ver o sobrenome, tem que ver se muda o sobrenome. Sobrenome, né? Vê, sobrenome. Qual que é o seu sobrenome? Tixa. Tixa aí. Não, é o nome. Parente? Por que você deu o meu nome pra ele? Não, não foi ele. Ele falou ali, ó. A mãe dele. A mãe dele que deu. Quem que deu o seu nome? A minha mãe. Então, foi ele que eu dei pra ele. Você mudou o meu nome pra ele. Mudei? Desde quando tem esse nome? 79. Desde 79 você tem esse nome. Legal, lagartixa Tixa. Ô lagartixa, deixa eu te perguntar uma coisa. A Beatriz, né? Você que é a esposa do lagartixa, né? Às vezes a Beatriz, às vezes vocês são casados, né? Faz tempo. Aquele momento mais íntimo, às vezes ela te chama do quê? Do quê? Lagartixa. Lagartixa? Não chama assim, não. Não tem lalá, chiquitinha. A esposa chama de demora. O nome é amoroso, é lagartixa mesmo? Tixão. Tixão. Aquele espanhento. Amor. Amor, tá. Lagartixa. Quando ela tá brava com você, como que ela faz? Lagartixa, Tixa. Lagartixa, Tixa. Lagartixa, Tixa. Não tem ideia. Lagartixa, Tixa. Quanto absurdo, vocês são irmãos, eu acho, não é? Não. Não, não são. Não, é homônimo. Você namora alguma coisa? Não, não, tranquilo. Tá bom. Sua mãe, quando tá brava, ela fala o quê pra você? Tixa. Tixa! Ela tem um sobrenome, tá? Tixa, tá bom. Legal. Então vai lá. Vamos lá, então. Vai lá, a gente já vai lá. Sueli. Tá gostando do show, Sueli? Primeira vez que eu te falo. Ah, que legal. Quantos dedos você tem em cada mão? Em cada. Cinco. Cinco mais cinco? Dez. Dez. Faz assim então pra gente. Isso. Você pode contar pra gente, você vai mãozão? Vai lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vai embora. Isso. Depois de 6, foi. Pronto. 6. 6, 8, 9, 10, 11. Ah, tem 11 dedos? 11 dedos. Tem, peraí. 11 dedos. Hã? Ué? O quê? 10. Conta de novo. Vai, começa por aqui, vai que a gente ficou errado, né? Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Tá certo? Tá errado, hein? Tá certo. Luciano, tá certo? Na contagem? Errado. O que tá faltando aí? Depois do 6 vem o quê? 7. Isso, 7, tá faltando. Tá certo. Oi, o quê? Oi. A Branca de Neve. Sabe? Os anõezinhos? Quantos anões tinha Branca de Neve? Oito. Oito, nasceu uma mais, é, faz tempo a história. Eu disse, é? Lá. Cara, que louco. Tá errado. Por quê? Depois de 6 vem o quê? 7. Isso, então, ela tá errada. Não, não. Depois de 6 é o quê? Oito. Oito, tá bom. Pronto. Morre. É isso, preocupado. Tá? É, vai. Então, é aqui, ó, te castigo aqui, ó. Quer te castigo aí? Porque... Senta aqui, ó. Oi? O que aconteceu? Qual é o seu nome? Elizabeth, o que que houve? Elizabeth, o que que houve? Ah, tem que... O que aconteceu? Ah, tá. Deu uma pulada aí. Um beliscão. Um beliscão? Quem que é o beliscão? Ela. Não. Eu vi que você olhou pra trás. Eu assustei com um barulho. Ah, você assustou. Não foi você não, né? É. Foi? Mas desculpa pra lá, você. Desculpa, né? Moço. Não foi minha intenção. É. Pô, pode ir mais uma vez. Não. Vai pro lugar do lagartixa lá. É. Ele tá de pé. É, dá uma focada lá. Quem que sentiu aqui a briscada? É, vem cá, vem cá. Vem cá lá. Aí você senta aí, não pode gritar, porque ela não pode gritar, tá bom? Não, ó.
minha esposa. We'll be right back.